tem 9 anos. O cabelo dela é igual o meu. Ela enrola, enrola, enrola pra tentar fazer assim, não consegue. Meu Deus. Ela chora com o cabelo dela assim. Essa aqui é o primeiro casamento. Saiu daqui com 3 anos de idade. Mas passou 14 em Goiás. 17. E tá bom. Você quer ter uns 12 anos? Não, faz 4. Meu Deus, que coisa bonita. Faz 4 dias que a gente voltou pra Recife. Boa. Eu moro em Sobradinho, em Brasília. Morava em Goiânia, Goiás. E meu pai foi vice-prefeito de Sobradinho, foi vice-prefeito de Brahlândia. Eu era engenheiro. Eu sou primo do ex-governador de Brasília, Cristóvão Buarque. Ah, é? Sou primo do Buarque.